Mary Jane Watson, editora associada, iniciar anotações. O que começou como uma invasão a um museu há poucos dias se tornou um ataque brutal à cidade. E as mortes continuam se acumulando. Ontem à noite, depois de quase matar Hammerhead, Don Damadia, a capitã Yuri Watanabe sofreu uma suspensão. As fontes dizem que ela disse pro chefe, isso não vai me impedir. Nota: acompanhar isso depois. Parece que não é o fim da história. Enquanto isso, o Hammerhead, que foi declarado morto no local, foi ressuscitado e escapou da custódia. A polícia tá atrás dele, mas ainda não tem pistas. Os homens dele continuam focados no armamento e nos veículos da Sable, incluindo algo chamado Projeto Olimpos. Pelo que deduzimos, o Projeto Olimpos é uma iniciativa financiada pela Oscorp e a Sable. Tecnologia de biomelhoramento para transformar pessoas em super-soldados indestrutíveis. O Hammerhead é cruel e insano, e agora aparentemente é indestrutível. Mas a primeira coisa é descobrir onde o Hammerhead está escondido. A questão é: o que vamos fazer quando encontrarmos ele? Oi, MJ. Eu tô seguindo a polícia até uma usina da Oscorp. Pelo visto, os caras do Hammerhead estão atacando de novo. Tem alguma novidade da Yuri? Nada ainda. Sente falta dela, né? Sinto. A gente era uma boa equipe. Quer dizer, não como eu e você, mas você sabe. Eu sei. Escuta, eu tenho uma fonte na Oscorp. Eles estão apressando a produção dos equipamentos desse Projeto Olimpos. E provavelmente é por isso que os homens do Hammerhead estão atacando aquela usina. O contrato Olimpos é pra Sable International. Faz parte de um acordo que ela fez com a Osborne na crise do bafo do diabo. E eu soube que tudo isso deve ser enviado pra Symkaria. Symkaria, a terra natal da Silver Sable. E também o local de uma guerra civil cada vez mais sangrenta. Você soube disso? Não, eu não tô acompanhando as notícias internacionais. Ando meio ocupado com a guerra aqui de Nova York mesmo. Ah, é uma história tensa. Eu te conto quando a gente tiver mais tempo. É, seria bom falar de outra coisa além do Hammerhead um pouco. O que você acha de tirar umas férias quando tudo isso acabar? Férias? Acho que eu não sei o que significa essa palavra. Sei como é. Mas é sério, nós dois precisamos. Vou começar a planejar. Me conta o que aconteceu lá na usina da Oscar. Pode deixar. Peraí, é competição de dança? Eu adoro dançar! Minha vez! A armadura nova é legal e tal, mas eu sinto saudade de ver suas roupas de gangster dos anos 70. Vocês vão direto ao ponto, né? Então, vocês são amigos fora do trabalho ou são só colegas? Sabe, sua organização se constante demais, rápido demais. Talvez vocês nem se conheçam direito. Se for o caso, deixa eu apresentar a vocês. Vini, esse é o Vini. Vini, Vini. Por que ninguém riu? Peraí, talvez vocês não estejam rindo porque de fato todos se chamam Vini. Se for isso, prazer em conhecer, Vini. E Vini. E todos vocês, Vinis. Anda, Spider-Man! Vamos brincar de salve os porcos! Que falta de educação! cara do jetpack não tá... Ah, oi pessoal da emboscada! Onde foi seu amigo? Ninguém vai falar nada! Talvez vocês não consigam me ouvir com esse barulho dos jetpacks! Jetpacks da hora, pessoal! Onde eu arranjo um? Deixa eu adivinhar! Eles caíram de um caminhão, não foi? Sabe, em vez de roubar tudo, vocês podiam tentar fazer suas próprias coisas. É muito mais gratificante emocionalmente. Talvez assim não ficassem bravos o tempo todo. Uma dúvida ou tá querendo apostar? Tá. Isso é seu? Não. Mas seria demais se fosse. Você tá bem? Sim. Sim. Há quanto tempo? Pra quem você trabalha? Ele trabalha pro Hammerhead. E cadê o Hammerhead? Opa, calma! A gente pode, tipo, ir tomar um café e contar as novidades como pessoas normais? Ah, aliás, adorei seu treco voador novo. Conte tudo o que você sabe. Eu falo muito melhor com armas na cara. Você tem 3 segundos. Só abaixem as armas. 1. Vai ser assim mesmo? 2. 6, 9, 11 mais 7. 3. Sable, você parece meio estressada. Vamos fazer uma respiração pra relaxar? Inspira, expira, inspira, expira. Onde encontro o Hammerhead? Eu queria saber. Mas se a gente parar de se bater, talvez a gente possa trabalhar juntos. Juntos? Nunca. O que eu fiz de errado? Peraí, você não ouvindo o podcast do Jameson? Você é supostamente o protetor dessa cidade. Mas ainda assim, de Hammerhead roubar todas as minhas armas e suprimentos. Eu não deixei nada. Eu tô tentando evitar que ele roube suas coisas. Estamos saindo mal, muito mal. Ai, que pesado. Mas você não tá errada. Vai saber, talvez você esteja trabalhando com ele em segredo. Nossa, agora eu tô ofendido. Eu não conheço você. Obviamente. E não confio em vocês. Você vai ficar fora do meu caminho, senão vai sofrer as consequências. Ficar fora do caminho enquanto você faz o quê? Enquanto eu encontro e mato o Hammerhead. Boa sorte com isso. Ele não morre tão fácil. Ele ainda não me conheceu. Maldito! O que aconteceu? Achei que fosse dos mocinhos. Eu sou boa no que faço. Mas eu não sou um mocinho. Falha de comunicação, eu acho. Ah! Ah, o que aconteceu com Me Agradeça Ficando Vivo? Oi, MJ. Então, adivinha quem voltou? A Silver Sable. Eu sei. Como você sabia? Meu trabalho é saber das coisas. Então, eu imagino que ela tenha vindo pra impedir que o Hammerhead roube a carga dela. O que é bom. Talvez vocês possam se ajudar. É, não parece muito provável agora. Olha, eu vou continuar investigando essa história da Symkaria, porque... Nessa conversa não ia dar em nada! Screwball, como você... Rápido, vá pra esquina da oitava com a firma, pra gente não morrer de tédio! Ai, o que ela tá armando agora? Melhor eu ir lá antes que ela machuque alguém. Spider-Man é um... Ora, ora! Se não é meu super-herói inseto preferido! Pronto pra terceira temporada? Na verdade, não. Ah, vai! Para com essa cara feia! A gente vai deixar milhões de fãs felizes! Na verdade, eu tenho grandes planos pra essa temporada. Se chegarmos a 50 milhões de seguidores, eu vou dar uma festa exclusiva pros fãs! Festona, é? Parece uma oportunidade perfeita pra cortar o barato dela de uma vez. É melhor eu continuar o jogo dela até essa festa. Espero muito... Há quanto tempo? Sabe o que é festa? Quando a cidade explode, por que você não achou as bombas? Ha, ha. Eu preciso desativar essa transmissão. Mas antes, as bombas. Os fãs da Screwball estão descontrolados. Continue, Spidey! O que você tá fazendo tá bem aí! Tenho que tirar os destroços. Fiquem de olho, pessoal! Tem um fotobomb vindo aí! Você ainda não viu? Lembre-se, tá escondida. Lado errado, teioso. Você achou que iam deixar assim a mostra? Ei, não! A cidade inteira e já volta pro trabalho? Você realmente é um exemplo. Os fãs da Screwball estão descontrolados. chegando perto. Não tem como chegar mais perto, que isso? Sinto muito, você não vai conseguir muitas curtidas com uma foto dessa. Quase lá! Mas será que vai ser tarde demais? Não sei se um filtro resolveria essa aí. Tá no caminho certo! Você tá bem do lado! Mais uma, melhor correr. O que é isso? Hora do amador? Tenho que seguir aquele caminhão. Os fãs da Screwball estão descontrolados. Quase lá! Mas será que vai ser tarde demais? Você tá bem do lado! Olha, tá chegando perto! Não tem como chegar mais perto, que isso? Beleza, mais um! Maravilhoso! Você não precisa não. Que seguia aquele caminhão. Quase incrível. Acho que vou botar isso no meu cartão de visitas. Você não deu o seu máximo dessa vez. Oh, triste. Oi, MJ, desculpa a ligação ter cortado àquela hora. Eu tive que lidar com a Screwball, de novo. Parece que você tá cheio de mulheres ultimamente. Todas são difíceis. Para você, claro. Você não acha que eu sou difícil? Ah, não. A não ser que você queira que eu te ache difícil. Aí você tem a dificuldade no nível certo. Se saiu bem. Valeu. Beleza. Eu vou continuar investigando os planos do Hammerhead e te ligo quando encontrar alguma coisa difícil. Enquanto isso, eu vou rondar a cidade e fazer umas coisas de Spidey. Pode ser o pessoal do Hammerhead. É melhor eu ir ver. Oi, Peter. Tô só dando um alô. Tá ocupado? Um pouco. A quantas andam as suas tarefas? As minhas tarefas da escola ou as tarefas Spider? As duas, mas as da escola vem primeiro. Eu já terminei tudo da escola, agora tô cuidando das tarefas Spider. Mas por que você me passou equações de matemática e física? Eu não devia estar treinando com lançadores de teia e dispositivos e tal? Beleza, prova surpresa. Se um pêndulo tem 40 metros de comprimento e está preso a um ângulo de 45 graus, a que distância fica o pêndulo no ponto mais baixo? Senão eu abro pra você. Me deixe em paz. Tenho que chegar no motorista antes deles. Facilita as coisas e deixa a gente entrar. Ô, gente! Acho que esse aí não é o carro de vocês. Eles estão tentando invadir. Cuidado, eu ouvi eles chamarem reforço. Chamem mais gente! Vocês não sabem a hora de desistir, o que é meio que admirável. Ô, gente, acho que esse aí não é o carro de vocês. Eu inseto, pessoal. Pediram reforço. O Spider-Man tá aqui. Chamem mais gente. Que porcaria é essa? Esses caras querem muito roubar a tecnologia da Sable. Eles levam tudo muito a sério, né? Valeu, Spider-Man. Essa foi por pouco. Agora deixa com a gente, Spy. Os equipamentos não vão pra lugar nenhum. E aí, MJ, tudo bem? Os caras do Hammerhead estão num centro de envios perto de Seaport. Entendido. Vou pra lá agora. Uma pergunta. A gente sabe que o Hammerhead roubou a maior parte de armamento da Sable e vários equipamentos da polícia. Agora ele tá roubando a tecnologia da Sable destinada à Symkaria. Onde ele tá guardando tudo isso? Não tenho ideia. Mas se descobrirmos onde, podemos cortar os suprimentos dele. Eu vou tentar comparar a atividade dos homens dele com o mapa da cidade e ver se consigo achar o lugar. Bom plano. Bom, então, eu andei lendo sobre a situação em Symkaria. Tem um ditador no poder atacando o próprio povo. Aparentemente, a Silver Sable tá trabalhando sozinha pra armar os rebeldes e reagir. Parece que ela precisa muito dessas coisas que o Hammerhead roubou dela. Isso explica porque ela tá tão brava e desesperada. Talvez, mas eu acho que brava é a emoção padrão dela. Eu te aviso o que descobri na central de envios. Ele tá aqui! Andem, caras! Ah, não vamos embora! Eu acabei de chegar! Parece que vocês estão com pressa. Mas não deve ter nada a ver com todas essas coisas roubadas aí, né? Com certeza, é só um mal entendido. A polícia já vai chegar pra ajudar vocês a devolverem o que roubaram sem querer. Fiquem aqui enquanto eu ajudo seus amigos. Tenho que alcançar aquele outro caminhão. Matar alguém! Que porcaria é essa aí? Em casa? Vai, só tira a gente daqui! Não, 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 o Mark não! Ela tá tirando na gente! Ah, nem fala, tá fundo! Ah, desculpa pelas frutinhas, pareciam muito boas! segurança agora. Sable, o que você tá fazendo? Você só tá piorando as coisas. Não cuide do resto da senhora. Não, eles não podem fugir do equipamento. Ótimo, mais deles. Ei, o que eles estão atirando? Modernizar mesmo a frota. Aqueles drones estão indo atrás da Sable. Eu devia ajudar ela, né? Se eu conseguir pular na asa, eu posso usar os dois lançadores de teia. Eu tô tentando te ajudar aqui! Sai, sai! Claro! Assim que derrubar o resto dos drones! Aí, Sable! Agora a barra tá ali! Acho que o silêncio significa obrigado em Symkariano. Beleza, agora o último caminhão. Calma! Cadê o Hammerhead? Se eu falar, ele me mata. Então faço o que tem que fazer. Opa. Olha, nós dois queremos a mesma coisa. Trabalhando juntos, a gente encontra ele. Confia em mim. Ok. Vamos trabalhar juntos. Como parceiros. É, parceiros. Então você me liga? Tenho 77% de certeza que ela não é um robô. Atenção, unidades, há uma ocorrência em curso. Isso não parece coisa boa. Melhor eu ir olhar. Sai da freio! Oi, Peter! Miles, terminou as tarefas? Sim, e eu entendi porque é tão importante. É? O pessoal do Hammerhead pegou um agente da Sable. Não é uma disputa muito justa. Vamos equilibrar esse jogo. Tem que me ensinar como se faz aquilo. Eu queria poder dizer que é uma arte, mas eu só tento ir pra onde as balas não vão. Bom, eu te devo uma. O que esses caras queriam? Isso aqui são suprimentos humanitários para a Symkaria. Você sabe da agitação civil? Eu soube que tava mais pra uma guerra civil. De fato. Bom, esses homens me atacaram e roubaram os suprimentos. Pra onde eles levaram, eu não sei. Vou ficar atento e te aviso se encontrar alguma coisa. Prazer em te conhecer... David Obademi. Spider-Man. Tá, é meio esquisito eu me apresentar assim. Oi, MJ. Peter, vá pro sorro. Eu tenho uma pista que você tem que seguir. Uma das minhas fontes da prisão me disse que um pessoal do Hammerhead sempre fica numa pizzaria lá. Talvez você possa seguir eles e descobrir onde estão os suprimentos do Hammerhead. Sabe, pelo menos uma vez eu queria receber uma ligação normal pra gente bater papo. Como pessoas normais. Tá bom. Então, meu bem, como foi seu dia? Bom, eu e a Sable pegamos uns bandidos. Então estão trabalhando juntos. Em tese. Vocês dois têm que se entender. O Hammerhead é forte demais pra um só derrubar. Minha fonte da prisão também disse que o Hammerhead tá usando essas coisas do Projeto Olimpos pra se aprimorar ainda mais. Ainda mais? Ele já era um tanque ambulante. Pois é, se vocês não pararem ele logo, talvez não tenha como parar mais. unidades. Apoio necessário no conflito. Oi, desculpa por te cortar. O que era mesmo? Sim, não entendi porque é tão importante. Ah, tem muita gente por perto. Eu não vou poder chegar perto vestido desse jeito. Talvez eu tirar o traje. Pronto. Agora eu sou só um nova-iorquino normal. Esse é o lugar que recebeu 3 estrelas da avaliação do Clarim semana passada. Não é à toa que tá lotado. É o meu ou sim? O meu. Oi, e aí? Diz pra ele que a gente já tá indo. Anda, a gente tem que fazer uma coisa pro Tony. Agora? Já estamos quase no começo da fila. Eu sei. Vamos nessa. Tem que fazer uma coisa pro Tony? Só podem ser os caras do Hammerhead. Vou seguir eles, mas não muito de perto. O que é pra fazer pro Tony? Pegar o notebook dele. Acho que ele esqueceu no carro. Sério? Por que ele não busca essa merda sozinho? O chefe mandou ele fazer algo mais importante. Tem alguém seguindo a gente. Fica de boa, Pete, de boa. Acho que não. E cadê o chefe, afinal? Não sei, mas o Tony deve saber. Ele é chegado do chefe. Maldito Tony. Cara, quem devia ser chegado do chefe sou eu. Tá, claro. Pô, aquele moleque não é familiar? Ah, olha, alguém postou um vídeo de gatos. Melhor assistir agora. Ah, essa molecada é tudo igual. E foi ele que ajudou o chefe a esquematizar a armadilha pra Sable. Até parece que vai funcionar. Não sei. Eu achei um bom plano. E se a gente pegar ela, pegamos o resto das coisas dela, então... Então você tá do lado do Tony? Já entendi. Olha, eu vou falar com o Sal, pra afastar as pessoas da área por um tempinho. Tá bom. Ah, maldito Tony. Tenho que me aproximar pra ouvir a conversa. Se eu não tenho que sumir de vista. Não dá pra escalar até me esconder. Ninguém consegue me ver. Agora posso subir no telhado. Ninguém consegue me ver. Agora posso subir no telhado. Precisa do notebook. Acho que tem várias coisas importantes nele. É isso aí. Como todo notebook. Deixamos na C3. Vaga C3, é? Se eu pegar o notebook do Tony, ele pode me levar até o Hammerhead. Valeu. Ah, espera. Que conversa emocionante, gente, mas pra mim já deu. Spider-Man, acabem com ele! Isso não é pro seu bico, moleque! Tá bom, agora cadê esse notebook? Não é isso. Não é essa. Não. O Sal falou C3. E aí, notebook do Tony? Vamos ver se dá pra hackear. Tcharam! Parece que tem um aplicativo de buscar meu telefone instalado. Vamos ver onde você tá, Tony. Oi, Tim. Oi, querida. Como vai o seu dia? Cheio. Tô mergulhada na pesquisa sobre a Symkaria. Então vou ser breve. Sua pista foi boa. Eu tô indo encontrar um dos homens importantes do Hammerhead. Se tem alguém que sabe onde o Hammerhead tá, é ele. Que ótimo. E um dos caras comentou de fazerem uma armadilha pra Sable. O que você acha que isso quer dizer? Acho que quer dizer que um bando de machões da Mad se sentem ameaçados por uma mulher poderosa e confiante. Ah, claro! Desculpa, Pete, eu não quero te cortar, mas eu tenho um prazo curto, então... Ah, claro. Até mais. Você não devia, sei lá, fazer alguma coisa? Eu não sei quando ela vem. Vocês têm que estar prontos. Ouviram? Aquele é o Tony. Acho que é pouca gente. Dobra o... Cabo do erro! Se incomoda. Spider-Man! Se encontrar aquela Sable, avisa que meu chefe quer marcar uma reunião. É, eu falaria. Mas ela não me ouve. Nem ouve ninguém. Me dê o endereço. Calma, de onde? Como? O endereço! Ah, edifício coléxico. Cobertura. Não, espera! Deve ser uma emboscada! Sable, você tá indo pra uma armadilha! Não importa, desde que o Hammerhead esteja lá. Você não entendeu. Eu tô tentando evitar que você se machuque. Eu posso me cuidar sozinha? Geralmente pode, mas o Hammerhead tem usado suas coisas do Projeto Olimpos. Eu sei. Então você sabe que ele se transformou num tipo de Franken-monstro gigante. E por isso eu tenho que impedir ele. Mas não assim. Não entrando numa armadilha. Ah, Sable, o que você tá fazendo? Eu sou uma vaca. Ah, olha só, uma armadilha. Se você pelo menos tivesse sido avisada. Ah, eu cuido disso. Eu tô meio tentado a ficar só assistindo, mas seria muito birrento da minha parte. Prenderam ela com a tecnologia dela. Parece que é tudo alimentado por aqueles geradores. Um já foi. Você tá bem aí, Craven? Ou é Silver? Ou alguma outra coisa? O que seus amigos te chamam? Ah, é. Você não tem amigos, né? Você deve se orgulhar disso, não sei porquê. Segura as pontas enquanto eu cuido dos outros. Entendeu? Segura as pontas. Cala a boca. Sabia que provaram cientificamente que falar sobre os seus sentimentos reduz o estresse e melhora o humor? Eu só tô brincando. Ia ser bom pra todo mundo. isso? Ah, agora vamos embora daqui. Prendendo, não. Se ficarmos aqui, o Hammerhead vem até nós. Ah, não sei se isso é uma boa ideia. Eu vou te pagar. Daqui agora, por favor. Te vejo no inferno, certo? Dois em um. Meu tipo de sorte. Você tá viva. Você achou mesmo que eu tinha morrido? Não. Como você me achou? Do mesmo jeito que ela. Cuidado. Essa garota é bem desconfiada. Há quanto tempo você tá me observando? Observando a gente? O suficiente pra saber que isso é um erro. O Hammerhead ficou poderoso demais. Você acha mesmo que eu tenho escolha? Toma. Ué, isso é... Tudo o que você precisa saber sobre aquela... coisa. Desculpa pelo que fiz com você. Agora estamos quites. Mais uma coisa. A cabeça dele... não é tão forte quanto você pensa. Tchau, Felícia. Vamos ver o que tem aqui. Se estão com a Sable nessa base, aposto que eles levaram os suprimentos humanitários para essas outras bases. Eu devia avisar o David disso. Se estão com a Sable nessa base, aposto que eles levaram os suprimentos humanitários para essas outras bases. Eu devia avisar o David disso. Alô? Oi, David, é o Spider-Man. Eu acho que encontrei aqueles suprimentos humanitários que iam para Symkaria. Que bom. Pode me mandar a localização? Bom, só tem um probleminha. É possível que estejam em bases bem protegidas por homens biônicos com armas futuristas e armaduras impenetráveis. Isso é um baita problema. Que tal eu verificar os esconderijos antes e te avisar depois? Obrigado, Spider-Man. Eu agradeço. A entrada do esconderijo dele deve ser aqui por perto. Atenção, unidades. A Madia está saqueando um comboio de suprimentos da Sable. Preciso de agentes no Financial District. Deve ser embaixo da terra. Acho que tá na hora de uma espeleologia urbana. Esse cheiro é novo. Eca! Tenho que encontrar a Sable antes que os vapores derrubem ela. Se eu conseguir passar sem me molhar, vai ser uma vitória. Olá! Isso é tão da hora. Ei! Nossa, olha esse lugar. O trabalho que dá pra fazer essa cidade funcionar é absurdo. Eu nunca mais vou menosprezar a água limpa. Vê aonde isso leva. Parece que tem uns tijolos soltos ali. Legal. Tá legal, em frente. Os caras do Hammerhead. Eles dominaram uma plataforma abandonada do metrô. Eu tenho que apagar esses caras e depois procurar a Sable. Opa! Eu seria um péssimo ninja. Foram todos. Então, aposto que se eu seguir os cabos de energia, descubro onde deixaram a Sable. Posso seguir os cabos de energia. Parece que eles deram um jeito de invadir a rede elétrica do metrô. Espero que não seja um vagão cheio de carga. Boa! Tá, agora eu sigo o fio amarelo. Espero não encontrar leões, tigres nem ursos. Ai, cara... Ah, o túnel tá bloqueado. Mas acho que consigo me espremer e passar. Sacos de cadáver? Nossa, isso foi inusitado. Como assim que aconteceu? Ele morreu dentro de um negócio, nem ajuda. Quem era? Não me lembro o nome. Acho que era primo do Sal. Tem alguém aí? Agora de pé, Spider-Man. Isso aqui deve ser a base de operações deles. Jetpacks da Sable. Eu pagaria pra ver esses brutamontes do Hammerhead tentando aprender a voar com isso. XRT-89. Veículo subterrâneo para envio de tropas. Esse é o nome verdadeiro? Prefiro o cavador. Ah, isso tudo é da Sable? É, mas a maior parte está no exterior. O que você está pensando, hein, chefe? Estou pensando em como ela dominou a cidade toda em questão de dias. Naquela época do bafo do diabo? É, aquilo foi bem louco. Não é tanta loucura se tiver o equipamento adequado. Bom, a gente tem essas coisas de escavar. Não é o suficiente. Se queremos as melhores coisas, vamos precisar dela. Ah, tá bom. E como é que a gente vai fazer isso? É só continuar pegando as coisas dela. Ela vai aparecer. Aquele policial quase me matou. Você tinha dito que eu ia ficar indestrutível. Eu disse quase. Uou, se o Hammerhead puser as mãos nesse negócio, a gente vai ter sérios problemas. Projeto Olimpos. Essas cápsulas usam muita eletricidade. Como eu disse, eu só ajudei a fabricar isso. Não projetei nada. Acho que pegamos o cara errado, então. Mas pelo lado positivo, agora temos nossa primeira cobaia. Não! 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 Não liga! Por favor, me dá só alguns minutos. Eu dou um jeito. Ah, isso é o que eu quero ouvir. Sable, parece que ela tá perto. Ali. A única saída é atravessar. Cabos de alta voltagem e água de esgoto. O que poderia dar errado? Se tem uma lição a ser aprendida nesse covil subterrâneo, é que o Hammerhead devia ter muito menos bandidos armados e muito mais fiscais de segurança. Cada minuto que eu passo aqui é mais um prego do que eu passo. Eu nunca vou te dar o que você quer. Você veio me buscar. Por quê? Porque eu preciso de você. Eu trabalho sozinha. Eu dizia a mesma coisa. Eu sei o que está acontecendo em Symkaria. Eu sei que é importante para você. Você pensa que sabe, mas não sabe. O que eu posso fazer para você confiar em mim? Olha, eu acho que sei como derrubar aquele monstro, mas sozinho eu não consigo. Droga! Ele sugou ela! Tá bom. O plano é o seguinte, eu pego... Bom plano. Tá bom? Bom, hoje você aprendeu a lutar. É? Eu aprendi bem no filme. A gente devia comparar as técnicas. Vou te destruir, velho. Isso foi incrível! Toca aqui! Não disse que derrotaria ele? Você sabe que me deixou no vácuo. Tem históricos médicos aqui. É, tem muita coisa sobre a placa na cabeça dele. Aço carbono. É um metal bem forte, bem sensível a... Calor. Tive uma ideia. Eu prometo fazer o que você me mandar fazer. Eu te ligo em breve. Au! Mas tá. Vou fazer umas coisas de Spider enquanto a Sable não me liga. Ei, que é isso? E essa fita amarela? É alguma bizarrice de artista de rua? Um relatório policial. Parece que alguém foi morto num assalto, mas não roubaram nada. E um gravador de áudio? Então, você tem estresse no trabalho. Veio ao lugar certo. É a minha especialidade. Fique à vontade. É o que disseram. Dê mais alguns detalhes sobre como você se sente. Tô pegando pesado demais comigo. Eu gosto de ser o melhor. E o meu chefe é bem exigente. Que tipo de trabalho você faz? É tudo confidencial aqui, né? É claro. Que bom. Porque se escapar alguma coisa, você morre. O relatório do caso diz 1 de 9. Será que tem mais desses pela cidade? Tem várias coordenadas de GPS aqui. Adoro caça ao tesouro. Mas eu sinto que não vou encontrar um baú cheio de ouro em nenhum desses lugares. Acho que estou perto de outra cena de crime. A marca da pessoa misteriosa. Oi, Peter. Só queria te contar que eu não saí de casa. Que bom saber. O que tá rolando? Eu tava ouvindo a rádio da polícia e tem coisas acontecendo pela cidade toda, tipo, o tempo todo. É bem impressionante, né? Como é que você faz? Não tem como estar em todos os lugares ao mesmo tempo. Lembra o que a May dizia. Ajudando alguém, você ajuda todo mundo. É, mas eu nunca entendi direito o que ela queria dizer. Tá... Sabe aquela moça que chegou no festa outro dia com 2 crianças? Aquela que foi despejada? É. Depois que achou um emprego e ia se mudar pra casa nova, ela me disse: assim que eu receber meu primeiro salário, eu vou mandar o máximo que puder pra esse abrigo. Então nós ajudamos ela e agora ela quer ajudar os outros. Ajudar é como um multiplicador de força. Exato. A May era muito incrível, né? Demais. Eu vou te mandar o endereço assim que acabar isso tudo, então fica pronto. E leva esses lançadores de teia com você. Finalmente! Já vi isso. Acho que é o último paradeiro conhecido de um informante da Mádia que sumiu há uns meses. Estou um pouco desconfortável. Acho melhor encerrar a sessão. Desculpa, doutor. Eu não queria te assustar. É que eu ando meio paranoico. E sabe como é que é, né? Não tá fácil pra ninguém. Certo. Me fale um pouco sobre o seu trabalho. Amigo, descreva um pouco sobre o seu dia comum. Um dia comum. Eu acho que começa quando eu acordo. Checo meu telefone, vejo o alvo que o chefe mandou pra mim. Aí eu vou tomar um café. Tô testando aquela dieta cetogênica, sabe? Aí eu elimino quem precisa e às vezes passo sujeira. Então volto pra casa pra me limpar. Aí à noite eu bato aquele rango. Perdão, pode voltar um pouquinho? O que alvo quer dizer exatamente aqui? Me fale mais sobre isso. Quer dizer que eu mato quem o chefe mandar. Fiquei muito bom nisso. É um baita currículo. Esse cara parece um agente da Mádia. Parece que é só uma parte da história. Tenho que ficar atento pra achar mais. Devo estar perto. Tudo pronto. Me encontre na minha base. Eu queria te perguntar, como você tem uma base na cidade e eu não sabia disso? Legal, bom papo. Por que ela sempre me desliga na cara? Talvez ela não tenha desligado de propósito. Talvez tenha caído a linha. Ela pode estar esperando ligar de volta. Ou ela pode estar ficando sem crédito no celular. Pô, ela deve estar fazendo ligação internacional. Isso sai caro. Ou talvez ela só precisasse muito limpar as pistolas. Vamos usar a navalha de ouro. A solução mais simples e óbvia é que... ela me odeia. A lógica corta a graça de tudo. Então onde fica essa base que você comentou? Caramba. Seus brinquedos são muito mais legais que os meus. Adoro essa coisa de fortaleza flutuante invisível. Mas agora que Nova York toda já viu, o Hammerhead deve chegar aqui logo logo. Tô contando com isso. Então vamos ser rápidos. Eu consegui um feixe de lasers classe 5. Temos que calibrar para evitar que superaqueça. Pra nossa sorte, eu tô fazendo mestrado em calibragem. Vamos lá! Tá bom, por onde eu começo? Puxa a estrutura do feixe para o lugar. Pode deixar. Nossa, belo laser. Estrutura fixada. Tudo pronto. Ainda não acabamos. Ah. Reinicie as antenas da zona de rastreio. Tudo bem. Eu não tenho ideia do que você tá falando. Saia do hangar e navegue até o topo dos transmissores. Tá legal. Então, temos que falar da estratégia contra o Hammerhead, você não acha? Falar o quê? Vamos encontrar ele e aí focar o laser na placa da cabeça dele. O laser vai aquecer o aço carbono a uma temperatura crítica que vai reorganizar a sua estrutura molecular. Só isso. E amolecer pra eu poder apagar ele. Essa parte eu sei, mas como você sabe que não vai derreter o cérebro dele? Quando o lobo ataca as ovelhas, ele corre o risco de ser baleado pelo pastor. Tá certo. Bom, pastora, só não esquece a minha regra de não matar, tá bom? Pronto. Como tá? Os sistemas parecem ativos. Agora temos que testar os níveis de energia e mira. Legal. Pera, isso não envolve atirar em mim, né? Ainda não. Mas eu preciso que você lance esses alvos. Tá. Beleza. Pronta? Pronta. Lá vai bomba! Acertou! Puxa! Só mais alguns. Por mim, tudo bem. Isso é legal. Aí vai mais uma. Belo tiro. É assim que os militares modernos tiram um tiro? Ah, podemos mais uma vez? Por favor. Você é uma criança. É, mas todo mundo é criança por dentro. Opa! Volte, nós temos mais uma coisa pra fazer. A caminho. Temos que ajustar o estabilizador giroscópico de navegação para compensar o peso do laser. Entendeu? Vá até aquele terminal e me espere ativar o sistema. Sistema pronto. Eu vou nessa. Tá bom, isso deve servir. Vocês dois se juntaram agora? De fogo. Mas isso não vai adiantar. Ah, Sable! Preciso de uma ajudinha aqui! O laser tá inativo. Rola consertar? Tô tentando. Tá bom. Então eu vou fazer uma volta com o Hammerhead aqui. Tá na hora de ficar mais perto. Só quero te agradecer por me mostrar o que fiz de errado por tantos anos. Pra dominar esta cidade, eu preciso me modernizar. Evoluir! Agora que eu evoluí, chegou a hora de ser o chefe que sempre deveria ter sido. Assim que eu matar vocês dois. Ah, legal. Você já era. Forte! O laser voltou a funcionar. Segura ele. Vou chegar perto. Vocês não desistem mesmo, né? Eu respeito, mas vou matar vocês mesmo assim. Preciso de reforços. Já! Não pode me atingir. Podem me matar! Achou que ia me machucar? Ah! Ainda não respeita. O que está faltando? Sabe que eu respeito? Gente que sabe quando desistir. Sequência de bombas. Droga, errei. Continua mandando. Vou fazer a próxima acertar. Eu solto as bombas e você joga nele. Boa, acertei ele. Está na hora de chegar mais perto. Eu amo a sua tecnologia, Sable. Pena que vou ter que usar para matar você. Ele baixou o escudo. Indestrutível é? Acho que não. Essas bombas conforme ela joga. Trabalho em equipe. foi legal. E aí, você tem planos pro jantar? Eu conheço uma pizzaria ótima. Tenho que voltar pra Symkaria. Ah, é. Você tem uma guerra pra lutar. Eu não gosto de lutar. Eu faço o que é preciso pra ajudar o meu povo. Eu sei. É isso que os heróis fazem. Eu não sou herói. Mas você me ensinou algumas coisas. Ah, é? Tipo o quê? Como desarmar meus inimigos com piadas ruins. Na verdade, as piadas são boas, mas eu sei que o humor é uma coisa subjetiva. Obrigada, Spider-Man. Por tudo. Eu não dou abraços. Ah, tá. Claro. Ah, olha, me dá uma carona de volta pra cidade. Eu iria nadando, mas ia ser duro tirar o cheiro do rio do traje depois. Pronto? É, os lançadores de teia são meio apertados. Você acostuma. Só tenta me acompanhar. Beleza, o Hammerhead já era. Mas os homens dele ainda estão por aí. O trabalho do Spider nunca acaba.